Campinas. Você vê novamente o cruzamento, toca de cabeça do Eduardo. Por todos os ângulos para você curtir. O lateral direito veio na primeira trave. Mais uma vez, gira, toca de cabeça, o goleiro toca na bola. A tentativa do Luiz Carlos. E aí eu aprendi uma coisa esses dias. Eu